dizer que na Operação Riptide tivemos o lançamento da skin de pattern mais inteligente do CSGO. Essa skin, Battle Scare, pode ter o mesmo preço, ou pelo menos um preço próximo dessa mesma skin em Factory New. Mais cara que o Warn Field Test de Minimalware, com certeza ela será. Cara, é sensacional, juro, é sensacional. Eu pensei que Asimov Black Scope era da hora. Depois que eu vi isso, mano, eu não sei o que dizer, vocês precisam ver. Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337, ó. Mais um vídeo sobre o mundo das skins, mais um vídeo aí sobre a Operação Riptide. Hoje eu quero falar sobre uma das skins que, mano, eu quero e quero muito. Só que diferente de todo o padrão que eu sigo no meu inventário, essa skin eu quero em Battle Scare, com o pior float possível, que é o 0.59. E aí, quanto mais 9s depois, melhor. Mas sendo 0.59 já tá safe. E rapaziada, esse float também não vai aparecer em qualquer AWP Hydra Battle Scare. Ela tem que ser uma AWP Hydra Battle Scare com um float um pouco mais alto. Então assim, Battle Scare começa em 0.45 e no caso da AWP Hydra vai até 0.6. Pra ter esse pattern, eu acredito que começa ali a partir de 0.57, 0.58. E quanto mais próximo de 0.6, melhor. Nem toda skin consegue chegar em 0.99, como a WP Asimov, né, que chega em 0.89, aí vira uma Black Scope. Tem skin que o float se limita um pouco antes, como é o caso dessa, que chega no máximo em até 0.6. Nem chega em 0.6, o máximo ali é 0.59, e aí uma Disney periódica de 9, enfim. Quero mostrar essa skin pra vocês, falar sobre algumas outras da operação também, terá alguns conselhos e algumas dicas importantes. Só dois avisos muito rápidos. Vou falar sobre outras skins, né, passar algumas dicas, então assista até o final. Três avisos rápidos. Primeiro, nesse vídeo tem código escondido, código que a primeira pessoa que achar e mandar pra mim no Instagram ganha um passe da operação Riptide, passe que tá R$30. Eu sei que nem todo mundo tem condição, por isso que eu tô sempre sorteando alguns aí pra vocês. Ah, cachorro, você nem revelou quem ganhou os outros. Como que você quer já? Cara, os passes que eu comprei liberam só dia 29. Então, aguardem que aí eu revelo quem ganhou, entrego no dia 29, enfim. Outros dois avisos. Estamos no dia 26 já, então usem o cupom DOG no csgo.net para participar do sorteio aí das 7 facas Doppler mais a Glock Fade. E, óbvio, para comprar skins pelo melhor preço e vender também, dashskins.com.br, cupom DOG, já dá um desconto legal para você. Sei, vamos parar de enrolar e ir direto pro assunto. Riptide Case, coleção Mirage 2021, coleção Train 2021, Dust 2 2021 e Vertigo 2021. Deixando de lado as facas, que você encontra apenas na caixa, Riptide Case, óbvio. Cada uma tem a sua skin mais rara, mas hoje eu estarei focando nas skins mais raras da coleção da Mirage, da Dust e da Vertigo. Quais as que droparam com o melhor float até agora e qual o segredinho de cada uma delas? Começando pela Vertigo, que na minha opinião é a menos legal. M4S, perigo iminente, não é o tipo de skin que eu particularmente sou fã, não curto muito, mas a 40 ser aí a mais difícil de dropar. Por quê? Por enquanto não temos nenhuma com float 0.00. E Factory New temos apenas 3. Duas 0.01 e uma 0.06. Não sei se tem relação com o drop, que pode ser mais dificultado pela Valve, ou então pelo fato da coleção Vertigo não ser tão atraente quanto as outras. E a rapaziada não gasta tanta grana, né? Não gasta tantas estrelas investindo nessa coleção. De qualquer maneira, por enquanto até agora apenas 39 foram dropadas. É muito pouco. Caso isso continue após o final da operação, essa skin pode ser a que mais valorize, porque realmente tivemos pouquíssimos drops até agora. O interessante dessa skin é que ela não se desgasta tanto, então as partes principais de sua ilustração, ou quase toda a ilustração da arma, quanto em Battle Scare, apenas não brilha tanto quanto em Factory New. Ou seja, se você gostar muito dessa skin, não precisa pagar muito caro numa Factory New. A Field Tested, na minha visão, é muito semelhante à Factory New, que é apenas mais cara, mas assim, tá, cara, não vou com a cara dessa skin, não. Vamos lá, rapaziada. Partindo agora pra coleção da Dust 2, falar aí sobre a K47 Arabesco de Ouro. Mano, eu achei essa skin uma merda. Eu acho que ela nem deveria ter entrado no CSGO. Quem achou, mano? De verdade. Vai tomar no... rapaziada, pelo contrário, eu achei ela muito, muito top. É uma skin que com certeza eu terei no meu inventário aí nas próximas semanas. Eu tô atrás de algumas pessoas que droparam umas sensacionais com float bom e tudo mais, enfim. A skin é tão top que eu farei um vídeo apenas falando sobre ela, porque tem muita coisa legal pra falar. Então fiquem ligados, nos próximos dias aí, um vídeo apenas sobre essa K. Hoje, vamos dar um foco aí na AWP Desert Hydra, da coleção da Mirage, porque essa daí tem muita coisa da hora. Mano, sensacional. Vocês vão aprender um pouco agora, é importante que você aprenda pra se dar bem em futuras negociações e pra não deixar ninguém passar a perna em você, tá ligado?
Vamos agora à skin, que é o assunto do vídeo. A skin, que muitos não sabem, mas é de origem brasileira. Foi criada aí pela Luísa McAllister e por toda a equipe da Tillmans Studio. Mano, essa rapaziada nunca passa batido. Toda caixa nova tem skins dele. Toda operação tem várias e várias skins. Não só skins, tá? Adesivos, tudo. Tudo. Os caras aprovam tudo pra dentro do CSGO. E aprovaram aí a AWP Desert Hydra, que na minha opinião é a skin de Paterne mais inteligente do CSGO. E eu vou explicar o porquê. Vamos lá, pra começar. A skin é linda. A skin é fenomenal, não tem nem o que falar. E é óbvio, né? Dá pra notar. A ilustração da Alp possui ali várias serpentes. Me parecem ser víboras do deserto. O nome da skin é Desert Hydra, então, pô, tem sentido. A Luísa McAllister disse em seu Twitter que eles passaram muito tempo trabalhando nos detalhes e cores da skin. E quando você está numa parte mais escura do mapa, o verde fica iluminado e as escamas das cobras praticamente saltam da imagem. Cara, é sensacional. Mas calma, não é por isso que essa skin, na minha opinião, é a de Paterne mais inteligente do CSGO. Não. Ela é a mais inteligente, porque quando em Battle Scare, ela se torna, pelo menos na minha opinião, e na opinião também de muitas pessoas da comunidade, enfim, ela se torna muito mais bonita que uma Factory New. Essa é uma AWP Hydra Factory New, e essa é uma AWP Hydra Battle Scare. Galera, quando em Battle Scare, vários detalhes únicos aparecem na skin, não apenas no scope, como também no cano da AWP, na parte traseira da arma. Velho, isso é sensacional. Juro, eu nunca tinha visto isso antes. Nunca. Temos aí, né, como o maior exemplo do CSGO, a AWP Asimov Black Scope, que quando o float encontra-se em 0.99, o scope é completamente preto. Eu tenho uma, esse é o exemplo. Sempre fui apaixonado por essa skin, sempre achei sensacional. Na Gangner, tem um pouco disso, né, o desgaste ainda preserva ali alguns desenhos no scope e revela alguns novos desenhos no cano, mas, pô, eu nunca vi isso acontecer de forma tão perfeita como nessa AWP, juro. Mano, eu achei sensacional, eu de verdade curti muito mais essa skin em Battle Scare do que em Factory New. Olha aquela primeira serpente, da esquerda pra direita, como que o corpo dela fica preservado, passando por cima do início do cano e voltando pro corpo da skin. Isso é genial, rapaziada. Genial. Não tem muito o que falar, apenas mostrar pra vocês os desenhos da parte de trás, mano. Isso é lindo, cara. Isso é lindo. Por enquanto, a AWP Desert Hydra, com o maior float do mundo, a 0.002. Temos apenas 4 com float 0.00. Aqui, ó, o exemplo de uma. É sensacional também, é sensacional. A skin é muito bonita. E a com pior float do mundo até agora é uma 0.59. Temos apenas uma 0.59 por enquanto. Depois é uma 0.58, 57, 56, enfim. Essa daqui é a com pior float do mundo. E, pô, tem alguns detalhes ali no paint aparecem. É muito louco, cara. É muito, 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 muito louco, velho. E olha que engraçado, uma wall warning já não tem esses detalhes. Muito menos a field tested. E aí, uma notícia boa. A Field Tested é muito semelhante a uma Factory New. Essa que vocês estão vendo é uma Field Tested. Então, se você gostou dessa Alp em Factory New, cara, você vai poder pegar aí uma Field Tested, você vai gastar muito menos, vai ter uma Alp igual, brilhando apenas um pouco menos. Só que em game, você nem vai reparar isso. E galera, skin de AWP Desert Hydra já está sumindo do mercado da Steam. Um movimento muito parecido com o da AWP Gangner, por exemplo, em 2019. Por enquanto, temos apenas duas anunciadas no mercado da Steam. Duas veteranas de guerra. A mais barata aí por 8.785. Então, assim, pelo menos agora de início, tudo indica que o preço vai subir. E, guys, uma bizarrice, tá? Já aconteceu a primeira loucura, ou seja, o primeiro craft extremamente caro em uma AWP Hydra, onde um colecionador colou um Reason Gaming holográfico Katowice 2014 no scope de uma AWP Hydra Factory New. Engraçado que é uma AWP Hydra Factory New 0.05. Então, tipo assim, ele não viu problema em gastar $40 mil, que é o valor do adesivo, né, colando numa skin. Mas, pô, dava pra pegar uma AWP Hydra com um floatzinho melhor, né? Uma 0.00, pelo menos, nem que fosse uma 0.00. Minha opinião. Mas o dinheiro é dele e ele faz o que ele quiser, enfim. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Ó, só lembrando, todos os dias, dois vídeos novos. Se inscreve aí, é importante pra mim. Tamo junto, valeu. Eu, Rio, tô por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou.